Salve aí pra você que acompanha aí o canal do amigo Ronaldo Bezerra, que é isso que vos fala, né? Pessoal, eu vou falar aqui um pouco dessa caixa, que é uma caixa de som com alto-falante de 12, que ela toca no meu médio. Essa caixa de som, eu tava tocando com ela nesses dias atrás aí, e tava notando aí um arranhado, uma distorção no som, e eu não sabia o que era a priori, né? Eu não sabia o que estava acontecendo. E o que aconteceu com essa caixa foi simplesmente ela arrancou a proteção do alto-falante, né? Foi desse alto-falante aqui de cima. Vocês podem estar vendo aí, ó. Eu colei ele de volta. Colei ele até com aquele PU Veda Calha, porque eu não confio mais nessas outras colas. Eu taquei a cola, a Veda Calha, e foi com gosto mesmo. E eu acredito que tá solucionando o problema aí, né? Eu tava tocando com essa caixa, justamente nesse tripézinho. E ela veio acontecer isso, né? E eu fiquei imaginando aqui, agora me levantou uma dúvida. Eu ia colocar a tela nessas caixas e colocar aquela proteção, a esponjazinha por trás da tela que a pessoa coloca. Só que agora eu fiquei na dúvida, né? Porque se realmente ela soltar essa proteção aí, vai ficar arranhando, fica um som horrível. Eu não sabia, eu não vi. Tava no escuro, eu chegava perto da caixa, olhava e aquela distorção, aquele negócio arranhando. Foi só essa proteçãozinha, essa tampa do alto-falante. Eu vou pegar uma aqui para mostrar para vocês, né? É bom, pessoal, peguei aqui uma tampa, deixa eu mostrar aqui para vocês aqui a tampa. Ó, aqui a tampa aqui. Ó, deixa eu pegar aqui para mostrar direitinho aqui, em cima aqui do carro. Foi essa proteçãozinha aqui, né? Aí tá a marca aí dos alto-falantes. Eu costumo, essa tampa tava aí, essa tampa aí que saiu, né? Eu costumo pegar esse alto-falante e pintar por cima deles. Eu pinto porque é aquela coisa, né? O marinheiro joga água na vela para o barco andar mais rápido. E pode ser até superstição mesmo, alguma coisa do tipo, mas eu pinto os alto-falantes com uma camada de tinta esmalte sintético. Não gosto de pintar muito com essa tinta emborrachada não, fica pesado o alto-falante, mas eu pinto ele com a tinta, um esmalte sintético mesmo, esmalte de pintar ferro. Também não gosto de pintar com os arcão não, de porta não, porque os arcão é muito grosso também, ele forma uma camada muito grossa e acaba que por pesar, alto-falante de médio, ele não é bom ficar pesado, mas ele, se você pintar, você pinta aí que você vai notar uma diferençazinha no som. Porque ele não deixa passar o ar por dentro das membranas do papel dele, né? Que é um papel muito poroso e você pintando vai estar dando uma força aí, né? Então eu acabo pintando, né? Mas a marca desse alto-falante aí é essa daí que vocês estão vendo, né? E eu acabei que pintando ele, né? E aqui tem um TI, uma TI. Dá pra ver no detalhe aí. Não vai dar pra ver porque não dá pra ver dentro, né? Mas a TI, esperar focar, ó. Dá pra ver o reparozinho dela daí. E esses dois falantes, né? Então fica aí a dica, né? A caixa de som. Essa caixa de som aí não tem ferragem, ó. Não uso ferragem no meu som ainda. Não montei andaime. Mas eu pretendo fazer uns andaimes aí pra mim ver aí, né? Vou botar umas ferragens nas caixas aí e levantar pra mim ver. Eu não uso com andaime as caixas aqui. A maioria das festas que aparece é em ambiente fechado, é casamento, é um aniversário, essas coisas. Batizado é sempre em espaço ambiente fechado, muitas vezes até debaixo de algum, tipo um alpendre assim, né? Aí não dá nem pra acabar levantar. Desculpa aí o movimento brusco aí. Não dá nem pra acabar levantar muitas caixas, né? Mas tá aí a caixa de som. Gostaria de mandar um abraço aí. Meu amigo Diego Som, Minas Gerais. Um abraço aí pra galera de Minas Gerais. Um abração aí para meu amigo aí, John, da Radiola Tchê Master. Cara aí que eu acompanho ele aí, sou muito fã aí
do trabalho dele, né? Dos vídeos dele aí. E também pro meu amigo Samuelson, meu parceiro DJ Nicolau. E muitos outros aí, né? Que eu não tô lembrado agora. Muitos dos amigos aí, que é os amigos que eu acompanho aí na plataforma, né? Então é isso aí, pessoal. Colei aí a tampa aí, colei bem colada. Eu vou até estar estudando aí. Tem alguns outros falando que eles costuram essa tampa, mas eu acho que não há necessidade, porque eu colei bem colado mesmo. Eu não gravei colando, mas eu colei com gosto de gás mesmo. Então é isso aí, o chão tá melado aí de óleo, ó. Vocês podem estar vendo aqui. Melou de óleo aí. E que o carro tá aqui próximo, aí eu tava ajeitando os negócios nele aqui, aí tá vazando óleo aí. Então é isso aí, mas a caixa tá em cima do chinelo, ó. Em cima do chinelo. E é isso aí, valeu, abraço a todos, fiquem com Deus.